Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Chrono Trigger. Agora vamos estar indo aqui para a parte do esgoto. Opa, forasteiros, melhor contar para Crowley. Crowley! Mas enfim, o motivo de eu estar indo nessa direção é porque eu já falei em outro vídeo, né? É porque, tipo, essa não é a direção certa, mas os monstros daqui, eles são próximos do meu poder no momento, sabe? Então, o caminho que eu tô liberando, ele vai me ser útil quando eu estiver assim, bem mais forte do que eu tô agora. Só que eu acho que não faz sentido eu concluir essa área com um level muito mais alto do que eu tô agora. Então, acho melhor aproveitar esse momento, né, pra ficar algo que faz mais sentido. Sapinhos são muito gracinhas. Tinha uma ponte aqui, eu vi, eu juro. Hã? Crioula saiu voando? Não minta pra mim, não há nada aqui, Plop. Mas é verdade. É o que está vindo, vamos fugir. Tá, então tem esse caminho aqui. Ah, tá, entendi. Normal nesse aqui, que vai morrer, né? Morreu? Aí tudo cronometrado. Não é à toa que o nome do principal é Crono. Ok, tudo certo. 600G. Pra cá não vai ter mais nada, só tem que descer aqui mesmo. Esse lugar é um tanto assustador, né? Estou com mau pressentimento sobre isso. Ok, tô ciente. Então pra cá, que tem essa cartinha. Está acabando, não posso mais suportar isso. Os homens peixes atacam até mesmo se eu fizer o menor barulho. Se eu soubesse que essas coisas seriam assim, teria pego a guilhotina em qualquer dia da semana. Acho que vou sair e dar um grito bem alto pra ver essa aberração encharcada e vão gostar. Eita, tinha guilhotina por aqui. Eu vou lutar contra esses bichos daqui, né? Que simplesmente são várias armadilhazinhas. Pega dois, então eu vou usar ataque normal. Esse aqui. Só um segundo que eu tem uma parte ali do mapa que eu não desvendei. Ah, não dá pra subir ali não. Então, se eu chutar essa lata aqui. Caramba! Aqui é bastante gente. Ela não pega ninguém. Tá, ataca nesse aqui mesmo. Deixa o Crono resolver aqueles três ali de cima. Preciso muito de uma arma. Eu dei mole. Eu vim uma arma pra comprar da Luca, só fiquei. Ah, não, gastar meu dinheiro não, não tô precisando.
Só que agora eu tô começando a sentir cada vez mais. Aí, uma pizza. Vou pegar essa pizza que acontece mesmo. Ué, não? Ué? Ah, tá, é pra esse lado. Você mesmo, e a Luca usa super poção. Não, na real eu vou usar o giro áurico. Ah, isso aí recupera pra caramba. Tava esperando que o clone ia levar aquele raiozão no meio da cara. Aí foi. Oxi. Não. Putz, não alcança ninguém. É, o negócio é sair no tapa mesmo, né? Ah, mal vejo a hora de começar a poder usar magia, cara. Porque, pô, só tenho praticamente magia de fogo aqui agora. E mesmo assim eu não tenho alcance grande, né? Os golpes em dupla também não são grande coisa. Pô, morre nunca não? Aí. Eu achei que isso ia me dar um save point. De verdade, não uma armadilha escrota. Mas a vida que segue, né? Ah, esse bicho aqui. Ah, vou lutar logo contra ele, quer nem saber. Bom que eu não preciso ficar desviando no futuro. Eles saíram da linha. Agora eles se aproximaram. Ah, não, tá. Aqui o primeiro tem que ativar aqui. Que barulho gostoso. Subordinado, parece que só tem que apertar o interruptor e a ponte irá se estender. Então aperte logo. Subordinado, não consigo alcançá-lo. E você se diz um sapo? Alguém está vindo, vamos fugir. Parece resistir da raiva. Tá, eu não vou ser besta, né? Que tem um carinha na minha cara. Eu vou usar, na real, a técnica da Marley para poder curar geral. E vamos lá. Vem, tem três deles, estão quase aqui, circulando pelo esgoto como se fossem donos. Querem desejar a morte, nós ensinaremos algumas maneiras. Sim, sim, iremos. Deixe-os vir até aqui, eles serão fatiados vivos, pulverizados. Não saberei como chamá-los quando terminarmos. É, galera, eu tô aqui.
Se o golpe é ruim. Ele tirou acho que metade da vida, não sei. Não, ele deixa a vida com... XP é muito nessa parte do jogo. O que, que tá vendo? Mas batalha, eu não tava pronto pra isso. Nossa. Nossa, não sei como o meu lança-chama vai pegar nos dois. Mas pegou. Quero nem saber. Essa área elétrica aqui vai ser bom pra mim. É, 3 de ataque, ok. Aí eu tenho a opção de sair por aqui, né? Que vai pra um canto que tipo, não vai me servir muito no momento, sinceramente. Não vai servir nada no momento, sendo mais sincero ainda. Não, viajei. Não é por aqui que eu tenho que sair, não. Tem que realmente seguir aquele caminhozinho da ponte que os sapinhos estavam gritando sobre. Aí passo por aqui e posso meter o pé. Então agora, na próxima vez que eu vier aqui, eu vou estar tranquilo para poder passear tranquilo. Ah, pera. Antes disso eu vou na arena rapidinho. Aí, voltou ele. Como é que ele tá? Poderosíssimo. Aumentou a mágica dele, né? Vou usar isso aqui de novo. E de novo na Idade Média. Bora lá, continua treinando. Bem, agora que ele já foi, vou salvar e voltar lá para fazer aquela belíssima corrida de moto. Ok, vamos aqui na área 32. Opa, tem um itemzinho aqui. Super poção, ok. Thank you.
Mas tem duas maneiras de passar por essa área aqui, né? Uma delas é correndo, outra delas é, tipo, literalmente sair andando. Mas tem vários monstros pra lutar, vai demorar mais, então a corrida de bike é a solução mais rápida. Vou deixar vocês usarem aquela moto a jato, porque são carros de fina. Fiquem sussa, tá ok, vamos correr. Tá, então essa coisa as quadras meio simples. Você usa o B para dar um dashzão. Tem que tentar não bater nas costas dele e bater com as costas na frente dele. Nossa, foi muito. Foi muito na risca, cara. Nossa senhora. Mas é isso, ainda bem que eu não perdi a corrida, senão eu ia ter que repetir. É uma parada meio chata. Você venceu? Como assim? Bem, você pode vir desafiar de novo quando você quiser. Ok, não quero. Então é isso, tipo, tem agora dois lugares pra ir, que agora é essa fábrica abandonada que eu não consigo prosseguir muita coisa, e o outro lugar é essa cúpula Proto, que é o que eu tinha falado quando a gente viu o mega computador lá no episódio 100, acho que é o anterior, né? Então até o próximo episódio, onde eu vou estar indo aqui, é nóis!